The last Metroid is in captivity. The galaxy is at peace. I'm going to go to the hospital.
Thank you.
Thank you.
Meu amor, confirma para mim se o meu microfone tá saindo legal aí, se tá, tá me ouvindo direito. Quem estiver assistindo a live aí, confirma se o microfone está saindo legal aí.
Juliane Pinheiro, que é isso, meu amor? Joga nada, joga só um pouquinho. Tô aprendendo ainda. Quem não joga nada sou eu, é. Já aprende. Eu ensino. Sem problemas. Thank you.
Joel Nóbrega, e aí, mano, beleza? Seja bem-vindo ao canal. Já deixa o like aí. Deixa o like, compartilha. Nem sabe. Tô aprendendo, mano. Não esquece de deixar um gostei aí no, na live, tá? Ah, beleza. Thank you.
mano, como é que tá por aí? Já tá perto a chegada da Maria? Tava jogando o quê? O que que tava jogando aí? Tava jogando sozinho ou tinha alguém contigo aí? Sexta-feira já? Vai ser dureza jogar aqui. Volta lá pra cima. O João ainda não tem aparecido por aí não, mano. Beleza, manda pra ele. Tá por aí ainda, João. Manda pro Elias, pô. Manda pro seu Elias aí o link. Com certeza deve estar dormindo uma hora dessa, né? Thank you.
Janda. Gay não, mano, é homossexual, pô. Porque se falar é gay é homofobia, entendeu? É, na verdade tá sendo preconceituoso, né? Chamar de gay. Solta. Escreve logo aí, mano, tá marcando. Ontem eu tava jogando Bomberman ontem. Vai me 4. Eu cheguei no terceiro chefe, terceiro? Não, quarto chefão. Eu morri, fiquei morrendo pra ele, aí eu desisti e fui jogar aquele Extinct. Filé é meu Bilau. Thank you.
mandou pra quem o link? Foi pro Jander, foi? Já visualizou aí? Tem a mini internet ele, aquele filho da mãe? Não, tá muito longe ainda pra zerar. Tô jogando só na manhã também, tá ligado? Não tô jogando correndo não. Jogando só na manhã mesmo. É, o Elias deve estar dormindo mesmo. Esse próximo chefão aqui é aquele. É aquele fantasma. Tipo um cérebro. Tinha o maior medo desse chefe aqui. Já é aqui, se não me engano. Lá embaixo, no caso. Mas já é essa área aqui, já. Chãozinho.
Mais um pro saco. Thank you.
Vou salvar aqui, amanhã eu continuo. Falou, mano, eu falo que eu chego lá no WhatsApp. Falou. Amanhã eu continuo que já vai dar 11 horas já.